e com o Léo DRK. Aproveitar aí pros irmãos, mandar um salve pro Charles Brasil, os pais dos gêmeos maravilhosos que vêm jogando aqui pelo plano. 1h30 pra trabalhar, Henrique. Granadinha na mão, o Marco consegue levar o primeiro, bate o Lucas enquanto o VCM. E o Henrique leva o Mark e o Feng. Round rápido pra equipe, tanto da Extra Assault quanto do plano. Tá acontecendo muita coisa ao mesmo tempo. A energia já consegue fazer boa. Mata o Sonic. Fica perigoso pra equipe da Extra Assault. O plano vem ganhando pista. Eu não posso zicar. Não posso zicar, gente. Consegue levar um, mais o Léo DRK pra acabar. Explodindo mais uma. 20 segundos. Vai tentando, é. Vai tentando inibir a passagem da equipe do plano. Virar agora vai ficar difícil. Porém, a gente já vê tanto o Léo quanto o Lucas já fazendo a virada. Ficou só o Léo. Ele tem que fazer um barulho aí. Eu vejo se ele já passou. Sai correndo. Pega bem essa passagem, a equipe do plano deixou só o Feng pra contar a história. O Léo consegue fazer a entrada ainda, pelo menos fazer o fake, enquanto o Feng e o Ossi bem planejado. Ai, ai, ai. Nossa. Que round difícil pra equipe do plano. Cobrados, fomos cobrados, Eiko. 1x1, tudo igual. Fomos cobrados realmente aí. Pelo tapete. Enquanto o Feng vai tentando cobrir ali a passagem do meio. Lucas. Vai avançando e o Ossi tava cravado. Léo, com a sua tecnada, consegue matar o Feng. Mark, tem uma dificuldade, mas consegue levantar o Tando VSM. E no outro lado, o Ossi encontra com a sua K47, o Léo DRK e o Henrique. KNG, faz a trade aqui, ó. Acha uma K47, porém tava no reload e o Mark. Fala, rapaziada. Dica top para todos os amantes de Crash. Insane GG é o melhor site nesse sistema. E no vídeo de hoje, galera, eu mostro para vocês como é simples e fácil. Basta entrar no site, utilizar o cupom Aliás para 100% de bônus no seu primeiro depósito. Por exemplo, caso queira colocar 100 reais aqui no site, você irá ganhar mais 100 reais de graça só por ter colocado o cupom, além de fortalecer muito o canal. Agora, caso queira adicionar e continuar a ganhar mais bônus ao longo dos seus depósitos, basta colocar Aliás e 30 no final também em todos os seus outros depósitos, que você vai ganhar 30% em cima do seu valor depositado. Por exemplo, 100 reais você vai ganhar 30, quantas vezes você quiser. Além dos $500 que eu profitei só nesse videozinho aí, tem também o modo upgrade no site, bem simples, escolhe a porcentagem aqui abaixo e pronto, mano. Muito simples, muito fácil de lucrar, rapaziada. Galera, não esqueça de utilizar os dois cupons do canal, fechou? No depósito. Fez algum profit? Me manda lá no Instagram, @_alearts, o Instagram do canal, que irei repostar e quem sabe te envio um skin de presente, hein? Fica de segredo, manda lá, primeiro link na descrição. Fui! O plano versus Extra Assault. O jogo que a gente tava esperando pra acontecer. Pra marcar que nós estamos daquele jeito. Nós estamos bem. SM. Tendo agora o KNG fazendo a passagem. Ou se vai fazendo já a troca de lado. Vem passando ali pelos arcos. Vai tentando ver se o plano vai fazer o nip. Parece que o se ligou o sexto sentido, hein? Parece que o se ligou o sexto sentido. O plano encontrou um mobsite limpo. O se vai chegando mirado. Tem informação. Consegue matar o Lucas. Quem tirar a perna do PNG. É isso. Enquanto o Léo DRK consegue matar o Ossi, botamos a C4 no chão, Rick. Botamos a C4 no chão. Isso que a gente precisa. Ter essa mínima vantagem e esperar. Deixar que a Extra Assault erre também. O Mark tá ali pelo meio, tentando encontrar algum jogador marotando. Enquanto o JT tá tendo escapar, já vai recuando. Não minto. Ele vai tentar. Ele vai tentar, Rico. Eles têm grana suficiente, mas... Pra cima da gente? Se a gente não ceder nenhum kill, eles não vão vir. Não tem ele como. Vai tentar nessa? Audácia, né? Meteu audácia. Essa, gente? Meteu essa na moral? Vamos ver o que vai aprontar. Léo, tem informação. Tentou disparar, mas acabou não acertando o JT. Olha o VSM. Dia de acabado, droga, meu. Existe um mundo em que a Extra Assault perca aí só pra garantir a zica, velho. Só pra garantir a zica. VSM. É o DRK consegue pegar o primeiro level 6 do lado do Mark. Ó, o Léo. Eu falei dele. Gente, o Sonic. Boa. Faz a trade kill. Acaba levando o Léo, mas o VSM tava esperto e leva o Sonic. Feng. Sobrou pra ele um 3 contra 1. Ele tem noção que vai ser que bomba o site. Ah, a equipe do plano tá ali pelo. Saindo da areia. Tá fazendo uma passagem pelo campanário. O VSM vai plantando aberto. Informação já o Feng. O Lucas tá pela areia. Ele vai querer guardar essa fama, mas tem ainda duas granadas. O Feng, que juntando com o Los Bonos, consegue comprar alguma coisa da Extra Assault, mas parece que deu uma quebradinha econômica na Extra Assault, né, Rico? 6x3. Eles não vão ter uma compra decente, não. Pode até optar por fazer um eco agora. Podem forçar em cima dessa AK do Feng e tentar trazer de volta, mas garantimos o round, é isso que importa. Ainda sobramos com 3 players vivos até o momento, e isso é muito bom pra gente. A nossa economia tava quebrando também. Então agora com a bomba explodindo, a gente tem o bônus da explosão, né? E a gente vai conseguir comprar tranquilamente. Terceiro round aí.
E tudo começou, né, com esse rush avançado aí da seu assault pelo meio que não encaixou. Estamos bem preparados. No que tá rolando, não. Pausa, tudo mais, tranquilo. Vamos respirar, conversa. Só pra ficar mais de boa. Exatamente. Henrique, já mato primeiro. Décimo round já tá na tela. Consegue matar o JT. Nossa senhora, já cai, não troca mesmo, hein? O Feng foi mandado lá. Meu senhor, nunca viu. Sonic, vai recuando pra dentro do bomb site. Sonic. Tá sozinho. Levando o Lucas. Tem muita flash pra. Nossa, Sonic levou ali um time. Sonic, que é isso, Sonic? Alguém para. Léo, acaba sendo abatido. Henrique e KNG. É isso que eu tô esperando. O Henrique leva o OC. O KNG logo na trocação vai, pega o Sonic. Temos o Mark ainda vivo. A câmera tá com ele. Ele com a sua USP. Henrique e KNG estão, respectivamente, com as suas AWPs. Henrique, vamos lá, 50 segundos. Jogou ali a sua smoke. O Mark vai fazendo a passagem aqui pela construção. Já tá chegando no caixão. Tá chato, e olha a noção do Henrique, hein? A noção do Henrique. Ele deu o tiro com a WP. Ele sabe que ele miou o Mark. Acaba pegando já uma cada pra tentar os últimos disparos. Porque pode ser preocupante de trocar ali com uma USP. Acaba em cima, é na bala. Tá procurando mais um time. Vai dando avançada, olhando dentro do bomb já. Não vimos nenhuma rotação, né? Vamos lá, Léo. Boa, KNG, pegou mais um. O KNG já pegou o Feng ali no varado. SM. Tem informação, ele viu. Aí acabou que não conseguiu puxar. Conseguiu fazer o flick de puxar o spray. Léo, pode levar o Mark. Faz a boa, Léo. É isso, Léo. É isso. 6-5. 45 segundos. O KNG também não perdoa as galinhas. Henrique. F, galinha. 38 segundos. Nós já estamos colocando a C4 no chão, sem muita preocupação. Parece que a equipe da Extra Assault não vai querer fazer essa contestação. Solta lá o Léo DRK, que tá com 4 de vida. Talvez ele queira tentar mais algum adversário, tirar mais algum armamento da equipe adversária, da equipe da Extra Assault. Ou sim, com a sua sniper, faz uma bombardeira pra cima do Henrique. Só que boa. O KNG, amigo, miradão, cravado, não tem nem como, né, querido? Esquece. Não dá. Só sobrou o JT vivo aqui na construção. A bomba é só uma questão de tempo para ser detonada. Já estamos tudo igual, 6-6. É isso, tinha essa última arma aí. Boa, é isso. Padrão da equipe do plano, as galera já caem aqui na B. Vamos ver o que eles vão aprontar. Temos o Feng. Vai sim, vai lá por cima. História. Todas as flashes, o JT consegue levar ainda o Lucas. O Léo derreca a Ginta. Já leva o JT, já leva o Sonic, já leva o Feng. O Léo ele veio, hein? O Léo ele veio de uma forma que não dá pra tirar ele hoje do jogo. O maluco veio aquecido, senhor Reiko. 6-6, bomba no chão novamente. Temos o Marco com a sua Desert Eagle. Acaba já tomando o tequinho pra ficar esperto. Léo. Toma essa! Toma pra ficar esperto. O Léo faz um 4K, tá ótimo. Quem fez, tá ótimo. Meteu o 4K pra cima da Extra Assault. Senhoras e senhores, então voltamos, trocamos de lado. Temos o Léo aqui com a sua USP, acabou nem encaixando os disparos. Uma ótima flash do UC. Tem ainda a smokezinha pra garantir a passagem. O Mark consegue pegar o KNG. Henrique. O Henrique ligeiro. Consegue matar o Mark. Henrique novamente. Fica na posição. A posição é boa do Henrique. Pra gente jogar. Olha só. Olha só o que faz o Henrique. Olha só o que faz o Henrique. Nossa. Já leva o Sony. Já leva o JT. Quase mata o Sony. Quase mata o Sony. O Henrique tava querendo fazer a sua história. Ele contar mais um capítulo na sua gigante história já. VSM. Será que vai trocar com o VSM? Já tão escondido. Bomba plantada. O VSM já viu. Tá olhando pro CT. Vai tirando pixel a pixel. Vai buscando as informações. Nossa, essa cruzada é muito difícil, Dal. Muito difícil. Tá difícil mesmo. Um de cada lado. Ele pode conseguir. O Plan fez um stack de 3 jogadores aqui pro B. VCM aos pouquinhos tenta pixel a pixel buscar essa informação. Pelo menos a passagem não ficar só na renda também. Interessante. Tira a cara. Deu a cara tapa enquanto primeiro o Edith tava com a 47 consegue levar o VCM. E o amigo. VCM pelo menos pega informação. Sabe da posição. Sabe de quantos até os jogadores tem a extra salt aqui pra banana. Caiu uma ganha no meio. Cai as smokes. Léo. Passa a HE. Consegue matar o JT. O Feng logo após fazer a trade aqui em cima do Léo. Henrique. Posição é boa. Posição é boa. Porém, a Molotov complicou a vida do Henrique. O KNG faz a trade pra matar o Sonic. KNG foi ligeiro.
KNG engatou a quinta, ele veio correndo aqui pra salvar esse round. Temos logo o Lucas chegando também. O Lucas que vem numa retaguarda um pouco mais quieta, um pouco mais na calma, pra ver se nenhum jogador extraçado tá fazendo nip. E isso que tá acontecendo, inclusive. Tá chegando o Mark por lá. Que a NG vai matar o Feng! É isso que a gente precisa. Talvez a gente consiga defusar, hein? Pra cima, KNG. Sim, KNG. Não! Chegou o Mark. Ah, o Mark acelerou o passo. Acaba levando o Lucas. Tinha informação. Complica a vida. Olha o VC, meu. Onde é que tava? Lá pra cima do BTT, KNG. Acaba levando o Sonic. O marketing está. Se abate em cima do VCM. KN. Aqui no tapete. Léo. Boa, C4. Muito bem, C4 nossa. O Léo acaba levando o Feng, sabe que tem noção da C4. O jeitinho chega depois, leva o Léo, enquanto o Mark encontra o Lucas. KNG. Essa molotov de foi horrível. Na verdade, foi ótima. Acaba pegando na smoke. KN. Marcado aqui ainda pela biblioteca. Henrique encontra uma K47 no meio do caminho. É isso, KN. Bem belo disparo pra cima do Ossi. Abre o scoop e é só bala. KNG. Avança aos pouquinhos. O Mark pode ter uma posição... Aí. Boa. Se bem que tirou, né? Essa molotov tirou a posição do Mark. Não vai conseguir subir os degraus. Queimou, faz barulho. Mas o spray foi bom. Não, só com o Ossi, mas... Agora tá voltando B. Com o Si, é verdade. Nossa senhora. Ele tava meio longe, essa entrada vai ter que ser rápida. O Léo vai ter que fazer um trabalho agora, hein? Solo B pro Léo. O Mark acaba levando o Henrique, o VSM mata o Mark. Então é menos um jogador. Temos o Léo ainda, temos o Léo. O Léo acaba levando o Si. Ele tira a C4, o jeitinho que tinha que buscar. Joga a C4 pra cima, tem 14 segundos. O KNG vai chegando aqui pelo CT já. O Sonic vai fazendo plant. 735-608-088. Bomba vai pro chão. Lucas. Lucas e KNG. VSM. Feng acaba tomando HE. Tanto dano assim. Feng, boa. KNG levou a boa. KNG levou a boa. Lucas também faz a boa pra cima do JT. Sobrou só o Sonic. Já sabe da posição dele. O Sonic mata o KNG. VCM faz a trade aqui. Vai pro defuse. 15-9, Rick. Estamos vivos. Estamos vivos. Conseguimos. Meu Deus, esse round foi muito difícil. Eles acabaram entrando na B com 5 players contra 1 só. A gente só tinha o Léo fazendo. Temos aqui o Wolsey também. Cravado pelo meio. E ele faz puxadinha, o KNG tinha na bala, tinha na mira. Ai, KNG, se você soubesse. Mark. O VCM tava beijando ali o jogador da Extrasat, acaba levando o Mark. O Sonic logo na trade kill, que tava do lado, mais pro tapete. Acaba fazendo o abate também, KNG. Tá na mira, leva o jeitinho, Lucas. Vai pra cima do Sonic, Feng, chega logo depois, Lucas. KNG quer matar mais um. Já tem informação do terceiro. Ele sabe onde tá, mas o Ossi faz a boa daquele passinho. À esquerda, leva o KN. Henrique, Léo versus Ossi. Ossi tá aqui pela areia. Recupera C4, tem ir uma smoke. Tem 40 segundos pra trabalhar. Ele pode aprontar, hein? Ele pode aprontar. Realmente, a gente tem que jogar com calma. Não tem porque dar retake ainda no bomb. A gente não tem informação de onde é que ele pode estar. Ele tá procurando esse kill no Léo. 2 contra 1. É só jogar com o manual do CSGO, que era dar a mão um com um colega do outro e andar juntinho. O Léo foi encontrado na saída do apartamento. O Henrique tem essa informação e ambos vão chegando juntos. Aqui que Bombsite B, bela leitura do Henrique, já vai marcando. Sim. Lembrando que o Ossi tinha smoke, já joga smoke, então o Henrique tem a certeza que vai fazer o plant. Ele vai ouvir o plant. Ele vai querer pegar no plant. Ele pegou no plant. Boa. É isso, Henrique! É isso, Henrique! Vai pro defuse, 15-10, Reiko. Nossa senhora, vai ser com emoção. Sempre tem que ter emoção, é time brasileiro no jogo. Vamos torcendo e que isso... Foi difícil, mas a gente conseguiu mais um round pra gente. Nossa movimentação da equipe do Extrasalt. Léo. Tentou, ele quase acertou. Ele ia ser belíssimo, HS, se ele se acertasse essa de resposta. O JT aproveitou essa posição do Léo. Olha o VC, onde é que tá? Meu Deus. O Mark ouviu, hein? O Mark ouviu. O Mark ouviu, ele ficou escamado. O VCM também não tem nada. Nossa. Ah, rapaz. Isso era pra ser nosso. É, e se essa posição era pra ser da gente? O Mark acabou... Se espreitando ali, ele confiou no ouvido, acabou levando o VSM. Vamos passar na B. A gente vai todo mundo pra lá, vamos estacar, mas dá pra ser aqui. Já caem todas as granadas na B, inclusive. O KNG já chegou, o Lucas também. O Henrique tá cravado, já escondido dentro do bombsite. Henrique deu a cara tapa, leva o Sonic, enquanto o Ossi fez a trade aqui, ó. Lucas. O KNG tem informação na C4. O Lucas deixa miado. O Mark, enquanto o Ossi mata o KNG, o Jitinho vai fazendo plant. Temos o Lucas. Tinha o Molotov, já tem informação aqui pra Extra Assault. Aos pouquinhos, o Lucas vai ter que jogar, vai ter que ir pra cima. Ele tem defuse kit, dá pra acreditar. Tá com 94 de vida, só que são 4 jogadores pra levar. Ele se preocupa
ali com o CT, realmente é muita gente pra ele pensar quanto estão. Enquanto primeiro, porém, o Mark com a sua com a 47 já faz o abate pra cima do Lucas. Map point pra equipe da Extra Assault, 16 a 10, Rico. É isso, 16 a 10. Si, Feng, Sonic e Mark. Ao plano vem com Léo, DRK, Henrique, KNG, PSM e Lucas. E olha o rush, PSM preparado, já tira dois jogadores, tá com a mirinha calibrada, aquela penadinha, o gente leva boa, mata VC, mas já levou dois, já chamou no que é outra, dois HS pra contar a história, Mark. Round pistol agilizado pela equipe da Extra Assault, que vai tentando fazer o plant pro Bombsite B. Eles pegaram a C4, eles iam descendo, fizeram um fake, vão trocando de posição. O Lucas, muito malandro, muito ligeiro, acaba encontrando o Sonic subindo as escadas. Tem a noção, o JT fez o contato visão ali, olhou no olho do Lucas e com certeza não vai dar cara a tapa assim nessa brincadeira. Um minutinho pra trabalhar, tem Extra Assault. Veremos pra onde eles vão. KNG tá esperando. KNG tá esperando. Lógico que como não ia estar tá esperando, mais ligeiro do que eu... Olha o KNG, pra contar a história. Leva um. Ia levar o segundo, acaba tendo uma posição boa, só que o JT tava malando também. Ele está com a C4, pode fazer o plant caso não chegue ninguém para contestar. Fez o fake. Temos o Henrique só esperando realmente o plant. O Lucas já sabe que deu tempo, vai recuando. O Lucas na calmaria, na tranquilidade. KNG marotou, então do primeiro, consegue abate no primeiro, o Feng joga logo depois, mata o KNG. Henrique. Aqui é Molotov, Sonic. Ia tentar os disparos, o VSM fazer a trocação em cima do Sonic. Henrique. Novamente ele. Com a ajuda do Lucas. Com a ajuda do seu irmão, consegue levar o Mark. Feng mesmo segue. Mata o Henrique. Temos Léo e Lucas contra Feng. Já tem informação o Lucas. O Léo só tá só cravadinho, esperando que o Feng venha pra posição dele. E ele tem 30 segundos só pra jogar. Vamos manejar esse tempo aí. Vamos jogar com calma. Vamos lá, 20 segundos. Sonic, encontrar o KNG. KNG levou boa, mata o Sonic. Se bem que ter perdido o Lucas já foi muito dinheiro sacrificado. Henrique, leva o primeiro, leva o segundo. É isso, Henrique, é isso. Tranquilo. Com a ajuda do KNG, leva o Citer. Temos o Fake, tenta fazer a abertura. O VSM tá tentando inibir com esses disparos. Conseguiu, a Fama já fez a sua função. Sonic da correria, corre pro duto. Usufruiu da sua fumaça ali, da sua smoke. Porém, tava esperto do Léo da RK. Perto C4, exatamente. Temos JT e OC vivos, ambos de AK-47. Perderam a marmita, né? Esqueceram em casa. E pode foi isso. Almoço, né? Porque estranho, tu não achou muito estranho isso, tá bom? Realmente já teve um mérito, mostrou também que não é qualquer jogador. O VSM já não quer saber nada, ó. Já levou um, já levou dois, quase consegue levar o terceiro. O Léo da RK só junto na gasolina, mata o Sonic e o OC. O JT chega logo depois pra tentar contestar o Léo. Conseguindo mais um abate. Sobrou novamente o JT contra Henrique, KNG e Lucas. Agora ficou mais fácil. Agora ficou mais tranquilo. É isso. Novamente, valorizar, né? Jogar junto. Pegar a informação primeiro. 23 de vida. É isso aí. Fica com 23 de vida já. Tá ali, o primeiro consegue o primeiro abate logo de começo. KNG. Ficou cego. Olha a passagem do Feng. Que eu falei, ele conseguiu já o primeiro. Vai indo pro segundo. Boa. Já conseguiu o segundo. Ele quer jogo, porém o Osi tava marotado lá em cima, tá levando o KN e também o Lucas. Então tá tudo igual, 3 jogadores contra 3. 3 contra 3 e geralmente isso favorece o TR, então é um começo meio complicado. O Osi tomou pelo menos um pouco de dano. O Lucas podia ter trocado esse kill, mas foi um pouco difícil. Tava lá em cima na montanha. E agora o Léo tá sendo... Meu Deus, é pressão do Léo. O Léo, hein? Léo ia marotando o jogador da Extra Assault. O Osi chega pela casinha e acaba levando o Léo. Foi esperto o Osi agora. A gente vai fazendo plant. Vai chegando perto do quinto ponto a equipe do Extra Assault. Porém, temos Henrique VSM. O Henrique já consegue levar o Uzi. Deixa novamente tudo igual. Porém, tem que correr para fazer defuse. Temos defuse kit na conta ali do VSM. Sonic vai na varanda. Henrique leva boa também. Agora a trocação é com o JT. Vai comprando tempo o Henrique. Já tem informação VSM. E inclusive é ele que tá com o defuse. Vina, para fazer trocação. É isso, Vina. É isso, VSM. Sétimo ponto do plano, 7-4. Fez a abertura do ótimo pixel, acaba levando o JT. Sonic. Mark, na passagem. Temos o Henrique. A posição é boa do Henrique, a posição também é ótima do Lucas. O Henrique consegue levar um, o Lucas consegue levar outro. Já aproveitamos. O plano já aproveita bem esse round mais econômico para tirar 3 armas da equipe da Extra Assault. Temos o VSM, ele vai tentar tirar mais uma.
Sendo que era um round econômico, tá muito bom pro plano, né, Rico? Por enquanto, a gente começou muito forte. Tentar ganhar esse round aí ou pegar essas armas. Ó o VCM. Pininha marotou. Acabou que não acertou a cabeça do Ossi, deixa ele com 34 de vida. O Mark, que tava ali com uma K47, conseguiu abate. Provavelmente vão subir, né? Provavelmente eles vão subir. Vão subir. O DRK tá maroto. Talvez dê uma afobada ali com essa Desert Eagle, não puxou na mira. Confiou, levou o Ossi, tá bom, tá ótimo. O Mark faz a trocação na trade kill, acabou levando o Drunk. Temos agora KN e Mark. Na dupla KN e Mark, eu sou 100%. Mark, porque eu sou o zicador profissional. O Mark não ouviu o KN. Ele não ouviu ele correndo rampa. Temos uma chance, ele tem um período de tempo. A KN, nossa. Calma, KN. Ai, meu Deus. Calma, KN. Já viu ali o... É isso, KNG! Que coisa linda de se ver! Por isso que a gente vem, é por isso que a gente empurra o plano! 8 plano, 6... 1,30 para a equipe do plano fazer o avanço e fazer uma tomada. O Inik quase pega também o JT. E parece que aproveitamos. A equipe do plano vai descendo o Breaking Bad, passa pelo duto. A KNG consegue levar o Feng. Trocando pra cima de mais um. A troca era boa, mas ele tava... Ele acabou pulando, olha, a mira vai daquela voada. Pensando que tava cravadíssimo, tava no chão. Boa, conseguiu, Leo. Um melhor disparo. Léo, levou o Si. Temos Sonic JT contra Léo VSM Lucas. Equipe Extra Salt vem pelo fora. Sonic com 40 de vida, o JT com somente 12. Guardamos. Guardaram, né? Gente, bom pra gente. Muito bom pra gente. A gente conseguiu um round difícil de fazer. Era um round... Praticamente bônus deles, eles não investiram muita coisa, mas alguns players não vão ter grana pra comprar, então eles vão ter que guardar esses armamentos se eles quiserem jogar armado no próximo. E a gente vai garantindo, 3 players saem vivos aí, a gente vai começando a construir um pouquinho de grana. Muito bom a gente trazer esse round logo cedo, Dal. Perfeito, cara, perfeito. Vamos lá, 9-9 tudo igual, aquele roundzinho que tiramos de lição. JT, KNG, Lucas, o cameraman tá mais confuso que a gente. Agora o plano. Um minuto pra trabalhar. Marco, vai acontecer. Vai pra cima agora os brasileiros. Sonic. Fênix esperando. Tem essa informação, porém o Feng tava de M4. A pistola acabou não sendo de boa companhia ali pro KN. Sonic. Trocação mata o Lucas. Temos também o Mark que acaba levando o VSM. JT. Encontra a cabeça do Henrique. Só que o Léo DRK faz a trocação em cima do JT. Ele que tava na C4. Pode fazer o plant. Pelo menos ganhar um pouco mais de dinheiro pra equipe do plano. Foi pego de costas. Ou se chega logo depois. Mas... Vai ter que acreditar. Vai ter que empurrar, brasileirinha. Brasileiros que estão aí no chat, vai ter que empurrar. Vai ter que contar muito com esse round. Muito importante. Sonic. Consegue já levar o KNG. Temos JT. Temos também o Fenga, que vai passando o Sonic. Na abertura, calma. Levando o Leo. Depois VSM, chama no que é outra. Vai pra onde? Toma essa. Não vai ganhar sem tomar essa, pelo menos. Mark leva também o VSM. Abate mais um. O jogador Mark. Lucas. Lucas e Henrique. Lucas tá com o Desert Eagle, Henrique também. Os irmãos, pra mostrar pro que vieram no mundo, pra fazer a felicidade do Charles Brasil. Pai dos gêmeos. Lucas. 50 segundos. A trabalhar. Tem o Varado, o Henrique vai chegando aqui pelo fora. Tem mais um tempo pra trabalhar ainda. Lucas. Faz a abertura do duto. Pega a informação. O Mark já tira a foto aqui nas escadas do Breaking Bad. Pra ir rumo B, o Henrique. Acabou encontrando aí mais uma galera no meio do caminho. Usa a Molotov. Tira a posição da equipe da Extra Salt. O Mark já sai correndo. Henrique. Ele queimou, mas ele achou uma K47 aí, não tinha que funcionar, acabou no final do momento exato! Nem para o Henrique. Temos VSM, Lucas, Henrique e Léo DRK com a só K47, o KNG tá com a só WP e o Sniper. Do outro lado, temos JT, OC, Feng, Sonic, Mark. Pra mostrar pra que vem a Extra Salt, KNG consegue matar o JT na marca, na trocação, leva o Henrique. KN, dispara, acabou não acertando, Lucas. Já toma essa smoke aí pra tentar inibir a sua passagem. Ou se... Feng acaba encontrando o Lucas. Ou se faz barulho! O VSM não conseguiu encaixar a posição exata pro disparo da sua K47. Ou se faz a boa pra cima dele. Léo.
É o que sobrou. O Kane foi encontrado pelo OC.